É um verdadeiro desfile de cores. Eles estão por toda a parte e já compõem o cenário nas ruas do centro. Para algumas pessoas, o modelo floral não é o mais indicado, mas quebra o galho quando a chuva aperta. Pra você incomoda ou não? Muito. Porque não gostou do floral? Não gostei do floral e é pouco resistente. Para outras pessoas, o modelo pequeno não é suficiente. Tem que ser um bem grande. Fica muito pequenininho também, não adianta, né? E também essa sombrinha que eu uso agora não dá, né? E quem esquece em casa tem que pegar carona no do amigo. Impossível sair sem guarda-chuva. É impossível, não tem jeito. Se sair sem guarda-chuva, você mora mesmo. E quem comemora com um grande número de guarda-chuvas nas ruas é o Caixa. Só nessa loja o faturamento triplicou. Muita chuva, né? Então eu procuro muito guarda-chuva, capa, sombrinha, principalmente guarda-chuva infantil para as escolas. Além do guarda-chuva, a bota também está sendo muito procurada. O povo está assim procurando porque não vence, né, o sapato, então eles acham melhor a bota para chuva, né? Então a procura está principalmente as que são assim mais resistentes à chuva, né? O entrevistado de hoje do programa Hora da Verdade, que começa às 20h30 da noite. E nós ficamos por aqui. Uma boa noite e até amanhã.